Oi, eu sou o Nick Cruz e você está assistindo o canal da Warner Music. Baby, eu quero ter você comigo até de manhã, até de manhã, até Baby, eu quero ter você comigo até de manhã, até de manhã. Até de manhã nasceu a partir de uma ideia do Sérgio Santos, do Pablo Bispo, me mandaram. Eles me mandaram e eu tô nesse processo de conhecer alguns produtores de alguns lugares aqui do Rio de Janeiro. E aí veio esse pessoal do Dogs e me ofereceu essa música maravilhosa, assim, que eu me apaixonei quando eu ouvi. Daí ela nasceu. Amor, sabe que eu choro quando você se vai. Na madrugada você me vem na mente, saudade eu sinto, sei que você sente. Me ganha com esse seu olhar carente, não podia ser diferente, né? Ah, acho que o trecho em si já diz tudo, né? Tipo, bem comum a gente estar de madrugada, assim, ou acordar até tarde pensando na pessoa que a gente gosta, ter esse desejo também, acho que é um sentimento comum, assim. Que saudade eu sinto do seu cheiro, te devoro de todos os jeitos, pode ter certeza, não é brincadeira, eu gosto muito de se você sabe. Essa parte eu fiz pensando em adaptar já uma parada que a galera já tinha me mandado e tal, e eu resolvi colocar também um pedacinho que tava rolando comigo no momento, que era esse sentimento de querência, de querer estar perto e isso, de querer amar, assim. Amor, sabe que é foda quando você se vai? Eu quero acordar com você me pedindo por mais, e ai, ai, ai. Agora vai ser bem melhor que da última vez, sem hora marcada, sem pausa, sem lei. A música inteira, na real, ela fala sobre querer muita pessoa, sabe? Sem hora pra acabar aquele encontro, aquele beijo, sei lá. É uma pressa, né, que tem de estar com alguém, de querer muito essa pessoa e literalmente ficar assim, né, tipo, pra sempre, enquanto durar, assim. Baby, eu quero ter você comigo até de manhã, até de manhã, até... já é muito óbvio, assim, né, tipo, do que eu já expliquei aí a música toda. Que eu quero muito e quero mais até de manhã. Esse foi o Explicando de Até de Manhã, que é a minha nova música de trabalho, que já está disponível em todas as plataformas digitais. Vocês podem estar ouvindo ela no YouTube também, um clipe lindo, no Deezer, no Spotify. E é isso, muito obrigado. Tamo junto. De manhã, baby, eu quero...